Tá. E E aí, aí, mano? Eric? Beleza? Ô, Eric, Beleza, eu velho? vou lá pro apartamento logo, porque eu tenho que negociar o apartamento que eu vou pegar o dinheiro com você, juntar o meu com o seu e a gente vai lá pro deserto, beleza? Já tô Beleza, indo com o enquanto isso eu AP. vou lá Tenta vendendo aquele negociar. carro lá. Beleza, vou tentar Vou. negociar o AP o mais rápido possível. Fechou, vou lá pegar aquele carro lá pra vender também. Vamos tá indo lá com esse carro agora. Aí, moleque, tamo chegando aqui já. Entregar o carro pro maluco, já pegar a grana e vazar daqui, velho. Porque quanto mais rápido a gente se livrar desse carro aqui, melhor. Que a polícia tá atrás desse carro aqui, velho. Duvido nada desses malucos não ter desistido ainda. E aí, mano, suave, velho. Aqui, ó, o carrão aqui que você pediu aí, ó. Cadê a grana, mano? Ah, beleza, você já deixou tudo pronto aqui, a sacola pra mim, vou pegar aqui. Valeu, brother. A moto também já tá aqui. Ó, o carro tá aí, moleque. Fechou o negócio aí. Falou aí pra você. Nossa, velho. Agora sim, vendi o carro. Agora eu vou tá colando lá no apartamento lá pra já pegar a grana junto com o Léo lá e vazar dessa cidade, velho. Que é um negócio que tá ficando complicado. Vamos ter que mudar o ramo. Agora vamos vender pó, moleque. Vamos lá. É, moleque, estamos chegando aqui já. Já vou deixar a moto lá na rua mesmo, porque dali a gente já vai embora. Que não, nem mala vai fazer, porque as coisas ali já foi se livrado antes. Caraca, cheio de trânsito aqui, velho. A van do Léo tá aqui, ele já passou aqui, moleque. Deixa eu estacionar aqui atrás aqui e já entrar ali no AP, né? Tá ligado? Aí sim, moleque, conseguiu marcar também. Tá aqui na mochila, velho. Pera aí, oxe, que é isso aqui, velho? Nossa, que é isso aqui, velho? Tá tendo tiroteio aqui, que é isso aí? Cheio de polícia, mano. Na moral, ainda bem que eu trouxe essa AK aqui, velho. Pera aí, mano. Que é isso, velho? Quanta polícia aqui, mano. Caraca, mano, tá cheio de polícia aqui, velho. Nossa, mano, caraca. Corre, mano, corre, corre. Velho, cadê o Léo, mano? Será que ele tá aqui, mano? E agora, velho, tava muito cheio de polícia aqui, mano. Na moral, vai, moto, caramba. Caramba, tô tomando tiro aqui, velho. Tô tomando aqui, sai fora, polícia, sai fora. Caraca, moleque, tomei um tiro de raspão aqui, mano. Puta merda, mano. E agora, cadê o Léo, velho? Ferrou demais, mano. E agora, velho? Deixa eu ligar pra ele aqui, mano. Deixa eu ligar aqui. Caraca, mano, deixa eu ligar pro Léo aqui rapidão, velho. Cê é louco, o que será que tá acontecendo, mano? Ah, putz, velho, pera aí, mano. Eu tô parado aqui. Alô? Aí, meu irmão, fiquei sabendo aqui que você entrou aqui na delegacia e levou um carro nosso aqui, hein? Seguinte, nós tá com seu parceiro aqui, ó. Nós quer 1 milhão de resgate, meu irmão. Se não tiver 1 milhão até sexta-feira, teu parceiro vai parar na prisão, vai apodrecer lá dentro. Você tem até sexta pra trazer 1 milhão aqui, demorou? Recado Ah tá não, velho, dado. putz, e agora, mano? Não, velho, caraca, mano. Nossa, velho, a polícia pegou o Léo, mano, ferrou, velho, e agora, mano? Ele tá sendo preso, velho, não tem 1 milhão, mano. A polícia quer 1 milhão pra soltar o maluco, velho, agora ferrou, velho. Puta, mano. Tá indo buscar um maluco hoje lá, velho. A negociação já tá lá. Os policiais combinaram de noite. Eu vou fazer uma emboscada pra eles, velho. Já tô com a arma aqui na cintura já. E nós combinamos ali naquela ponte. Deixa eu ver se o policial tá ali mesmo, velho. Consegui um carro aleatório aqui só pra disfarçar. Como se eu tivesse com a grana no porta-malas, eu chegava a descer bala, mano. Chegando aqui já, ó. Aí, ó, os policiais já tá tudo ali, mano. Acho que eu já tô vendo o Léo daqui também. Deixa eu ver aqui. Ih, caraca, os polícia já tá atirando aqui, mano. Vai, maluco. Perdeu, vai, vai, vai. Caraca, velho, cadê o Léo, mano? Tô matando todos os polícia aqui, moleque. Eu vim buscar o Léo aqui, não vou desistir tão cedo não, mano. Minhas armas tudo aqui, velho. Toma, trouxa. Acho que agora acabou, acho que não tem mais ninguém aqui. Caraca, tem um policial aqui. Léo, Léo, você tá aí? Cadê você, mano? Tô aqui atrás, tem um polícia aqui, ó. Aqui, ó. Aonde, aonde, velho? Aqui, Aqui, ó. Vem do achei. carro aqui, ó. Carro Ele blindado. tava escondido aqui, Tá, velho. Vai vambora, nesse carro vambora, vambora. preto aí que eu vou no branco aqui. Caraca, mano. O que que fizeram com você? Até seu cabelo, arrancaram teu cabelo, velho. Vai, usa o headset aí. Delegacia, né? Tá me ouvindo? Beleza, beleza. Tô. Vamos fugir lá. Vamos fugir lá pra um lugar aqui. Deixa eu ir na frente, mano, pra me te guiar. Espera aí. Vem aqui, vem me seguindo já, ó. Aqui, ó. Vem, vem, vem. O nosso negócio é pra cá agora, moleque. Já
Vamos lá, já pra você conhecer o espaço e a gente já deixar esses carros lá. Vira aqui pra direita aqui, ó. Vem na manha porque essa curva aqui é meio fechada, velho. Caraca, os policiais desceram bala nesse carro aqui também, velho. O vidro da frente tá quebrado, vou ter que trocar esse vidro, mano. Tá me ouvindo ainda, velho? Tô, pode ir embora, Ah, vambora. tá, suave então. O negócio já é ali na frente ali, mano. Ô, esse carro Caraca. aqui, tem rastreador desses carros aqui, não? Não, não, velho. Eu acho que não, mano. Mas mesmo assim, se tiver, a gente já dá um jeito aqui, velho. Que agora nós estamos portando vários kits, moleque. Beleza, cara, Estamos aqui. chegando aqui, velho. O negócio já é esse aqui, ó. Esse daqui bem disfarçado, ó. Que a gente vai produzir os pó, moleque. Para o carro aqui, ó. Aí, aqui é um negócio, mano. Bem disfarçado mesmo. Aqui era tipo uma oficina. O disfarce disso aqui é uma oficina, moleque. Demorou então? Beleza, vamos ficar aqui A agora. gente vai ter que roubar a primeira carga, velho. A gente vai ter que achar algum lugar aí e já roubar a carga. E esses carros passando aqui, não tem perigo desses caras aqui não? Ah, não, isso aí é tranquilo. É tudo morador daqui. Os caras tudo caipira, não sabe de nada. Beleza, então. Fechou, depois nós volta aí.